long? Só tem uma cita escondidinha, só eu tinha ali, só brincando ali. Só? Só tinha? Tinha dois. É, lá você que é o seu motor, então. Tinha só o tio ali, só brincando aí. Não. Só mandei isso. Minha pulsa, minha umbla lá freou. Da, merge acum, nu am încărcat, nu...